Bom, gente, então vamos aqui às medidas dos metalões. Usando aqui metalão 25x25. Estou usando aqui chapa 20 mesmo, tá? Chapa fina. Olha só, vou precisar aqui de 4 pedaços aqui de 1,80m, 45 graus nas duas pontas, tá? 45 graus aqui, 45 graus aqui. Tá? Precisar de 4 também aqui, ó. De 45 graus dos dois lados. Essas quatro aqui, elas têm 29 centímetros de ponta a ponta. Eu vou precisar aqui de 8 pedaços, corte reto, dos dois lados. Essas aqui têm 1,45m. Tá? Depois a gente vê as medidas da madeira. Primeiro, vou montar a estrutura metálica. Bom, gente, então a estrutura inicial que eu tenho que fazer é essa daqui, ó. Olha. Isso aqui. 1,80 por 29. Tá? Eu faço dois quadros desse aqui. Vou fazer o outro e já volto. Então olha só, aquela primeira parte, eu coloquei ela nessa posição aqui, ó, vai dar 90 graus aqui, e soldei uma aqui na ponta, esse aqui tem um espaço maior, que é onde vai vir o móvel aqui, maleiro, e aqui espaços menores, tá, então aqui eu fiz marcação, ó, dessa ponta de cima, que é a ponta de cima, dessa ponta, até aqui essa marcação, 28 centímetros. Dessa marcação aqui, até essa outra, mais 28 centímetros. Até essa outra, mais 28, tá? E até essa outra aqui, mais 28 centímetros. E agora vou pegar outra gradezinha dessa, que foi feita, e vou soldar ela do outro lado, na mesma posição, com as mesmas medidas. Da ponta, 28, 28, 28 até chegar lá embaixo, tá bom? Bom, gente, tá soldado aqui, né? Como vocês viram aí, já tá tudo soldado aqui, os pontos, tá ponteado, né? Eu vou encher as soldas aqui da parte de dentro, parte de fora aqui a maioria já enchi. Eu vou encher tudo aqui a parte de dentro e praticamente a parte de ferragem já vai estar pronta, tá? Com isso aqui,
Vou fazer um furo lá embaixo para colocar os pezinhos, mas falta pouca coisa para ferragem. Aí vem a parte de pintura, né? Mas de solda já vai ficar pronto. Fiz aqui, ó, um furo aqui e um furo aqui, e vou soldar aqui essa porca, tá? Tô usando esse parafuso aqui só como guia, vai ficar certinho, tá? Depois eu tiro ele e aqui vai uma sapata. Sapata a gente compra nas casas de serralheiro, de marceneiro, vendem essa sapata aí regulável, tá? Isso aqui é muito bom porque independente do piso onde for ficar, vai dar tudo certo. Up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes a dynasty. Pronto, depois que esfriar aqui é só tirar o parafuso aqui. Depois que tiver tudo pronto, vem com a sapata. Grab a bat, I don't know, my wrath, my blood boils over like, oh God, here goes, I lost all feeling from my head to my toes, you said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed, switches how you see things, realize something needs change, cause I know you got me up, let me show you what's up, cause
Me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes a dynasty.